Boa! Boa! Boa, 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 ficou boa! É o melhor que tu consegue fazer. É que tu só usa. É ruim de fazer batidas trancos. Só usa a primeira e segunda, né? E relativo. Atropela meu amigo, que o dia voltei e não para. Dá uma espinhola. Que o dia voltei e não para. A Karela, eu sei que é difícil de gravar, ela é muito acorde. Pior que é. Como é que é o nome? Tudo. Posso fazer ela aqui? O sol vem metendo a cara. Pode. Atropela meu amigo, que o dia voltei e não para. Vamos terminando a lida, que o sol vem metendo a cara. Bota a canga no gaúcho, que o verão nos prepara. Cartaz do Tantão. Joia, né? Mendes, e tô gravando violino nesse disco do Robledo Martins, muito feliz com o convite dele, né, que ele foi a pessoa que me colocou no, nesse meio dos festivais. E desse projeto? Bom, um projeto diferente para nós, né? Essa nova roupagem musical, assim, na minha vivência de estúdio, assim, um violão só, bem solto, bem livre, sem se preocupar com muita pegada, mais condução mesmo do que percussão, né? No instrumento. Também usando alguma coisa de percussão. Projeto bacana, Robledo e Rômulo aí, estão de parabéns. Lucas Ferreira, acordeonista, e estou muito feliz de poder fazer parte desse projeto do Robledo junto com o Rômulo aí, cantando obras do Rômulo. E maravilhoso poder vir a Pelotas, visitar os amigos, poder tomar um mate, comer uma boia. Quem sabe até... Bom, o Robledo me ligou ontem, dia foi quinta-feira, pra fazer uma participação no disco dele. Tá cantando as letras do Rômulo Chaves, né? Então, fazer esse pandeiro, fazer essa coisa, esse terceiro ramo que eu faço, né? Que de vez em quando é uma percussão, fazer um pandeiro aí pra grisar. Agora eu vou falar a verdade. Ele me ligou ontem, fez eu pegar a chuva, fez eu fazer a boia hoje. Tô esperando até agora pra tocar pandeiro. Quantas horas? Tô
Vou desde de manhã. Já são... Que horas são? São 30 horas da tarde já. Ah, obrigado. Que rica boy. Não, boy é curto de fundamento. Pode dobrar, pode fazer isso aí, fica à vontade. Tranquilo, é.